Olá, hora de passarmos a semana a limpo. O motorista de uma BMW perdeu o sentido da direção e bateu contra um prédio desocupado na Avenida Vereador José Nunes Cavalheiro, no bairro Argentina, em Três Barras, na noite de sábado. Duas pessoas ficaram feridas. Um professor universitário, natural de Santa Cecília, foi assassinado a tiros em Fortaleza, no Ceará, onde morava e trabalhava como pesquisador na área de medicina veterinária. O suspeito do crime é funcionário da mesma universidade onde o professor e pesquisador Saul Gaudêncio Neto trabalhava. De acordo com informações de pessoas próximas aos dois, o homem se sentia perseguido pelo professor após ter recebido a aplicação de 3 suspensões no trabalho. O autor do crime está sendo procurado pelas autoridades. Canoinhas figura na posição 650 de um total de 5.570 municípios brasileiros em estudo que avalia a qualidade de vida da população no Brasil de forma multidimensional. Com o nome de Índice de Progresso Social, o levantamento condensa diversos dados públicos e oficiais relacionados às mais diversas áreas e qualifica cada uma das estatísticas como forte, neutro, fraco ou sem informações disponíveis. A Smurfit Westrock, gigante global de embalagens em papelão ondulado que nasceu da fusão entre a irlandesa Smurfit Kappa e a americana Westrock, fez sua estreia na segunda-feira na Bolsa de Valores de Nova York e de Londres, consumando a operação que foi anunciada há um ano. A partir de agora, então, a empresa passa a se chamar Smurfit Westrock, inclusive a unidade de Três Barras. Uma colisão envolvendo uma motocicleta e um Fiat Elba foi registrada entre as avenidas Coronel Amazonas e Wilkes Amazonas Correia, no bairro Nossa Senhora do Salete, em União da Vitória. O acidente, flagrado por uma câmera de segurança, ocorreu às 18h16 e mostra o momento exato da colisão. A imagem aparece no canto superior esquerdo. As melhores marcas, qualidade e o melhor crediário da região. Você já sabe onde encontrar. É na Galeria Band. Tudo em até 10 vezes sem juros. Crediário facilitado e as melhores opções para você e sua família. Band, veste você, veste a vida. Um ladrão assaltou um supermercado à mão armada no São Cristóvão, em Três Barras. Ele levou todo o dinheiro do caixa. O suspeito ainda não foi encontrado. 8 meses depois de terem sido afastados de seus cargos, o ex-diretor da Escola de Educação Básica, Horácio Nunes, de Iriniópolis, Giovanni Bueno, e mais 2 assessoras de direção tiveram o processo administrativo contra eles arquivado. O ex-diretor e as 2 assessoras haviam sido afastados conforme uma portaria que dizia que eles teriam cometido assédio moral dentro da unidade escolar. Uma espécie de escorpião que não é natural do Paraná foi encontrado recentemente por um morador de São Mateus do Sul. Conhecido como escorpião amarelo, o animal é considerado o mais venenoso da América Latina. Um homem procurado por vários furtos registrados no Paraná foi preso em Canoinhas no começo da semana. 2 dias depois, ele morreu vítima de infarto. Ele furtava placas, fios de cobre e baterias em várias localidades do Brasil, usava carros locados e disfarçava colocando fita isolante na placa para não ser identificado, segundo a polícia. Em São Mateus do Sul, por mais de um mês, as linhas de telefonia ficaram inoperantes, inclusive as de serviços essenciais do Corpo de Bombeiros e Hospital, por causa desses furtos. 2 homens quebraram a porta de vidro do restaurante do Complexo Cultural Estação Ferroviária de Marcílio Dias na madrugada de sexta. Em seguida, um deles arranca uma chopeira da tomada, bate no balcão e derruba o equipamento, junta e sai correndo com ela. Segundo a proprietária do restaurante, a dupla abandonou a chopeira em um matagal nas proximidades. Até o momento, ninguém foi preso. E a gente termina com imagens dessa ação super bacana do aplicativo Delivery Much para comemorar o Dia da Pizza. Eles distribuíram gratuitamente 600 pedaços dessa delícia no centro de Canoinhas. Uma ótima semana para você e até a próxima!